Pois é, você viu aí as irmãs franciscanas? Hoje a igreja celebra São Francisco de Assis, um santo da humildade, da pobreza e do amor à natureza. Na capital paulista, os devotos lotaram as paróquias. Um franciscano apaixonado pela gaita. Aos 87 anos, Frei Odorico expressa o carisma de São Francisco por meio da música. A canção das criaturas, né? Criaturas, todas as criaturas, a canção, que Deus criou tudo, né? São Francisco cantava isso. O santuário no coração de São Paulo ficou pequeno para tantos devotos. Todo ano, quando é o dia dele, eu venho com a camiseta dele e o crucifixo também, para louvar e agradecer a Deus e a ele, né? Nesta outra paróquia, na zona sul da cidade, as celebrações começaram cedo. É sempre que eu peço alguma coisa, eu creio que ele sempre me ajuda, então por isso tenho fé nele. Então, sou muito devota. São Francisco de Assis é o santo da humildade, da alegria, da pobreza e sua mensagem é muito atual. Quem ama São Francisco, né, quem se sente verdadeiro filho de Deus, procura cuidar da criação, não desperdiçar comida, né, não poluir o ar, evitar poluir as águas, evitar o exagerado consumo de água como um bem da criação. Na vida de São Francisco de Assis é possível notar vários dons. Um deles é o amor ao próximo e à natureza. O amor às criaturas era tão grande que até os dias de hoje é comum ter a bênção dos animais. O Criador é um só, ele nos criou a todos, né? Então, homens e animais formam uma grande fraternidade. Eu encontrei o chão abandonado numa casa no dia de Santo Antônio. Aí eu falei, vamos fazer agora a minha obrigação, abençoá-lo em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, como no dia de São Francisco de Assis, que é o protetor deles. O santo patrono dos animais e do meio ambiente serviu de inspiração para a encíclica do Papa Francisco. O Papa Francisco faz um apelo, né, ao cuidado da ecologia como um todo, mas faz uma grande crítica ao nosso sistema político, que é um sistema de exploração, que explora, né, e que explora a natureza, que explora a criação. A espiritualidade franciscana, que começa no século XVIII, vai continuar servindo de inspiração para muita gente.